ceia GAS. Iremos continuar lutando, lutando por aquilo que é nosso direito. Antes da Constituição, que a GAS trouxe dignidade de volta a essa cidade através de uma empresa que mudou a história dessa realidade desse povo. Morador de Cabo Frio, não se cale, não se acovarde. Cometeu crime contra o sistema financeiro, mas ninguém explica o que é isso. O sistema religioso destruiu as famílias e as GAS. Só que nós não vamos parar de lutar. A luta, ela é gigante, mas eu já entrei sabendo.